Fala pessoal, aqui é o Gabriel da Nova Futura Investimentos. Eu vim lembrar vocês que estamos aqui para ajudá-los a investir e ter a melhor performance nos seus trades. A Nova Futura é parceira do Shake Trades nessa jornada. Aqui você vai encontrar um ótimo atendimento, estabilidade em suas plataformas e os melhores investimentos. Sabe por quê? Aqui é Shake Trades e Nova Futura. Aqui você passa mal. Fala pessoal, Eu sou o Shake. Vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar. Quem não é inscrito no canal, inscreva-se no canal e vamos assistir aqui e ver como foi o mercado hoje. Eu convido vocês a, a pegar o um material gratuito que está na descrição do vídeo e para vocês acompanharem aí o, o nosso canal e fazer mais sentido as coisas aí para vocês. Muita gente entrando no EAD, muita gente... É, estudando bastante e muita gente se lamentando por não ter entrado aí, que perdeu bastante dinheiro hoje, né? É, infelizmente, é, isso aí a gente não tem como fazer, né? Você achou que você ia conseguir sozinho e se lamentar depois que passou, cara, tentar resolver. Isso é o problema de todo mundo, tá? A gente já sabe que a maioria das pessoas comete esses equívocos e quanto mais vocês é, ficar e insistir em, em cometer esses equívocos Mas vocês não, não Vão ter resultado, isso é normal, tá pessoal Então depois que passou Depois que perdeu, depois que Inclusive muita gente perdeu o dinheiro hoje Né é, Você vê galera aí que vem Reclamar, per perguntar é, Que vem de outros car Reclamar dos outros, de cara que Vendedor de curso aí, essas coisas Cara, reclama com o cara lá, velho Você comprou o negócio do cara Problema do cara, velho. De seu. Você foi comprar uma porcaria, vai fazer o quê? O que a gente passa aqui para vocês todos os dias aqui são estudos claros de movimentação. Então, são as probabilidades. Se você prestar atenção nesses estudos, é, eu acho que nem de treinamento você não precisa, cara. Você vai observar aquilo ali todo dia, você vai acompanhar, estudar, pegar um detalhe, tá? Trocar uma ideia. E aí você consegue. É, começa a se virar, começa a estudar o nosso material gratuito, nosso canal de materiais. Né? Sou o único que mostra aí a consistência diária, a rotina diária, todos os dias. Tá? Há um ano, mais de um ano de consistência aí no, no YouTube, mostrando coisa leve para vocês, nada de coisa exagerada. Tá, Então, sei lá, acho que se vocês quiserem muita loucura aí, toma cuidado pra vocês não perder mais dinheiro do que vocês costumam perder aí. Tá? Então deu essa queda grande, mas antes de ver essa queda grande, vamos dar uma olhada aqui no vídeo de ontem, tá? Vamos dar uma olhadinha no vídeo de ontem. É, a gente mostrou essa linha aqui de teste, certo? Que, que ia, esse preço ia vir aqui fazer esse teste nessa linha. Tá? O preço estava aqui, ó. O preço terminou o dia aqui, ó. Tá aqui né, onde que? Aqui, ó. Nessa, nesse ponto aqui, ó, né? Nesse ponto aqui. O preço terminou aqui, ó. Nessa região aqui. O que, que ele fez, ó? era uma alta para tocar a linha, tá? Era uma alta para buscar a linha. Se ele rompesse essa linha aqui vermelha, ele ia embora. Caso ele não rompesse esse ponto, ele vinha testar, dava um repique de novo na linha, né? vinha testar, dava esse repique, tá? E a gente teria a queda aqui, ó. Pois vocês olham o vídeo lá, aqui nessa linha verde aqui, ó, ou mais, tá? Então, se a gente observar aqui, no vídeo de ontem... É, a gente mostrou todos os pontos aqui... Que, que poderiam fazer... O movimento que ele poderia fazer aqui... Bastava acompanhar e entender... Que ele poderia ter essa queda bem grande mesmo... Tá? Então... O, o que a gente vai... É, como eram as tomadas de decisão... Então a gente estava comprado hoje... Inclusive o vídeo que eu gravei do Rotina... Tá? A gente estava comprado... Bateu as metas aqui... Tá? A hora que deu meio dia... Infelizmente a continha a gente já zera ela, né? É, encerra a continha, tá? E acaba que perdendo, né? Na continha essa queda. Mas nas outras contas, lógico, a gente aproveita, né? A gente vê essa, esse topão aqui, essa movimentação. E a hora que ele deu esse engolfo aqui, a gente só é só entrar aqui. Ou quem preferiu entrar, a gente deu a entrada na sala nesse ponto. Ou desculpa, nesse ponto aqui, ó. Um rompimento. Quem não pegou aqui, né? É No teste poderia pegar esse rompimentinho com o alvo aqui, tá? Com o alvo aqui, aqui ó, com o alvo aqui ou um alvo é, de entrada aqui com o alvo aqui primeiro, tá? Se quiser deixar um alvo aqui, já fazia, faria, essa venda, faria parcial, deixava stop aqui atrás, ó. Atrás essa linha aqui ó, ou atrás dessa linha ou aqui nesse ponto e aí é só surfar com o mercado até a tarde aqui quando ele bateu o primeiro alvo até perguntei pro pessoal assim. Ah, não, segundo alvo aqui, ó. Que era o segundo alvo do bad boy. Eu falei assim: teve dois bad boys seguidos, né? Dois bad boys seguidos, dois alvos longos seguidos e mais um. Aí eu perguntei pro pessoal: Pessoal, por que, que não vende? Ah, porque tem medo e tal. Não é. Não é. Você tá com vício, cara. Pegou vício. Aí você fica andando ao contrário, querendo achar o melhor momento pra você fazer a reversão. E você não entende que a regra é o quê? Seguir a tendência. Seguir a tendência, vai com ele. A hora que romper, você vem contrário. Em dias assim, é para você ganhar muito dinheiro. Só que em dias assim, muito cara despreparado perde muito dinheiro. Muito cara que não sabe nada, que usa um monte de média, um monte de coisa aqui, perde muita grana aqui. E você vai perder também. Tá? Enquanto a gente está enchendo o bolso aqui, muito cara perdeu dinheiro. E perde dinheiro aqui. Tá? Então aprenda a pegar o seu um contratinho. Tá? Ah não, mas eu vou com mil Tá certo Então você vai com mil, você vai ter uma lapada aqui Do tamanho do bonde Agora se você tá tranquilinho aqui ó Deu a entradinha nossa Voltando a, a, a Falar do nosso, do, nosso da, do carinha lá que entrou lá em cima Ele saiu daqui com um contratinho Ele faz uma grana Excepcional, é melhor que perder Cinco mil, dois mil, dez mil 100 mil Duzentos mil muito melhor, começa a é, entender o que você, que você não está vendo as coisas direito. Tem que tomar cuidado com isso para você não sofrer na hora de operar. Tá, muita gente faz esses erros aí. Comete esses erros aí o que, que a gente tem para amanhã, pessoal. Amanhã é o seguinte: o preço pode romper aqui, trabalhar aqui, ó, nessa região aqui, trabalhar nessa região, inclusive continuar a queda aqui. Tá, se ele segurar aqui nesse ponto, que ele pode reverter. A partir desse ponto aqui, ele pode reverter um pouco aqui, trabalhar aqui, voltar aqui um pouco mais, até às vezes um pouco mais aqui, e depois voltar a cair. Tá? Voltar a cair, pode fazer isso aí, tá? Se ele passar esse ponto aqui, ó, se ele ultrapassar esse ponto aqui, ó, a gente vê até um pouco mais aqui com ele, tá? A gente vai um pouco mais, ele passando esses pontos, a gente anda um pouco mais e com ele. Caso ele. Ele segura aqui nessa região aqui, ó. Caso segure nessa região aqui, tá? E se ele segurar aqui, a gente pode voltar aqui com ele, nesses pontos, inclusive, e, e às vezes trabalhar e segurar nesse ponto aqui, tá? Se ele só fizer o pullback. Se ele é abriguepado aqui, ele pode abriguepado aqui e só cair, tá? Só cair aqui, tá? E trabalhar aqui e ficar lateral aqui no dia, tá? ou ele abrir aqui vir buscar alta aqui e trabalhar nessa região aí tá e depois cair tá ele tem opção né se ele passar desses pontos aqui a gente vai com ele tá bom e a gente segue com vocês amanhã na sala tá bom vamos dar uma olhada no dólar no dólar pessoal isso aqui já é o um contrato novo amanhã a gente já opera o um contrato novo Dodge tá W D O J tá Entrou a a J aí para vencer o mês que vem, já contrato novo. Então a gente, se a gente não operar, a gente vai observar ele, tá? Mas tava, também tava claro aqui, tá? Se ele não rompesse forte, desse uma pancada forte, é, a partir de um ponto lá que é contrato novo, é, vai ser diferente, né? Mas a gente é, marcou ali para vocês, a partir do 41, se eu não me engano, lá, era bem cravado aqui, a partir do 40 última linha vermelha lá no gráfico. Aí era só alta e eu até mencionei, vai ser aquele dia que o, que o mercado só vai, só vai e aí você não não pegou a compra aqui, vai tentar achar fundo e achar topo e só se ferra. Então é um dia de mercado direcional, tá? onde o mercado subiu muitos pontos aqui. Tá? Aqui também é outro contrato, então a média de 100 pontos ou mais. Aí, tá? Dando estratégias, deu estratégias, deu tudo e enfim. As pessoas, quem, quem cumpriu as estratégias arrisca risca, só ganhou dinheiro aí, tá? Então vamos dar uma olhada como vai ser amanhã aqui. Tá? Amanhã aqui é o seguinte, a gente pode ter esse preço abrindo aqui, trabalhando nessa região, voltando aqui e ele pode continuar a tendenciazinha aqui, tá? Se ele não passar desse ponto, ele pode fazer uma correçãozinha aqui, Tá? E depois voltar mais? Beleza. Se ele passa dessa região aqui, ó, se ele passa desse ponto aqui, a gente segue com ele, segue a tendência com ele e vamos acima. Aí, tá? É mais ou menos isso aí. Ah, mas ele pode voltar e abrir guepado Pode. Se ele abrir romper nesse ponto aqui, a gente vem com ele aqui, tá? E ele pode sim ficar consolidado aqui nessa região. Trabalhar nessa região aqui, tá? Pode ficar consolidado aqui. Tá? A gente espera que ele venha nesse ponto aqui, tá? Esperamos que ele que ele venha nesse ponto, podendo vir até aqui, né? Fazer uma correção até nesse ponto aqui, tá? Mas se ele abrir aqui já testar para cima, a gente já vai com ele, e tá tudo certo, tá pessoal? Se ele abrir aqui a gente vai com ele, e tá tudo certo. Só observar essas regiões aí, a gente aproveita pelo menos alguma ondinha dele, se, se pintar alguma onda parecida, você pega a reação dele e faz dinheiro, tá bom? tamo junto abraço a que o alinhamento já tá tudo certinho pro contrato novo tá bom e tamo junto pessoal segue todos os dias assistam os vídeos rotina tranquilo todos os dias nada de exorbitante, só para você ver que dá para fazer desde que faça com responsabilidade fazendo que esse monte de porcaria que vocês botam no gráfico aí cara pode ter certeza se não tem resultado tá Tenha resulta resultados calmos, tranquilos, consistentes, devagar ali, que no final tudo dá certo. Não essa, esse sonho que vocês estão vivendo aí. Tá bom, pessoal? Um abraço e até a próxima. Valeu!